Bom, nós vamos aqui fazer então esta escolha da Premier League de 19 tokens. Vamos lá esperar que a EA nos ajude. Nós vamos fazer aqui uma stat reveal gostosa. Bem, primeiro jogador. Temos 94 de físico. 94 de físico? 96 de defesa. Isto é o Van Dijk, não? 83 de passe. Ruben Dias. É o 95 de ouro. Ruben Dias já veio muitas vezes que eu vi, mas pronto. Próximo jogador, vamos lá. Temos 79 de físico. Isto aqui é 50 de defesa. 94 de drible. 91 de passe. 95 de remate. Já estamos a ganhar. Pai, não? Rice. Sonaldo foi bem top. Por acaso foi muito bacana. Iezinha, por favor, Iezinha. Tens que mandar alguma coisa de jeito. Primeiro jogo que temos com a deve ser repetido. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Meu Deus do céu. Vamos abrir primeiro então aqui o 82 vezes 25. Por favor, e aí, manda já um totes da Liga mesmo à Candy, um Acunha. Um Acunha para começar era ó. Temos então aqui o primeiro jogador, Dani Olmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 e já está nos 88? Ah, mas isto é tudo repetido, acho eu. Pois. Isto é tudo repetido. O Novas também é repetido. Shit, eu pensava que já estava isto aqui muito bom, mas afinal havia outra. 15. Pois. 16, 17, 18, 19, 20. Como vocês podem ver, poucos, 82 e 83. 21, 22, 23, 24. Calma lá. Eu falei igual a Cunha e ele veio mesmo. Vamos! É assim mesmo! É isso mesmo, Iezinho. Eu estou com o micro ligado, foi por isso, eles ouviram-me. É isso mesmo que nós queríamos, senhor eSport. Chegou a altura então de abrirmos os nossos 84 e 85. Vamos lá, primeiro começar aqui por um dos 84. Vamos lá então, desligar o monitor e para cima deles. Primeiro jogador do 84x25, temos aqui Barelão. Temos depois aqui, próximo jogador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aí é bem, 12, aí é bem, 13, aí é bem, 14, olha lá, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, aí é bem. 24. Holy shit! Conta de primeiro dono muito OP. Conta de primeiro dono muito OP. E agora vem o motherfuckings do Jamie Vardy. Portanto, temos aqui um primeiro jogador, Ziyech. Vamos lá ver o resto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, aí é bem, 17, 18, 19, 20, e 1, e 2, meu Deus do céu, e 3, meu Deus do céu, e 4, e 5. Meu Deus do céu. Como os packs que nós abrimos até agora não foram muito bons a fazer a situação, nós vamos abrir este pack completamente normal e esperar aqui um Benzema ou um Vinícius Júnior. Portanto, 3, 2, 1, já foi. Vamos lá. Por favor, e aí? É Tots, por favor, que seja da Liga.
Nice! Que cartinha incrível! Vamos! Que cartinha incrível! Vamos! Por favor! Holy shit! Olha esse pack! Será que veio aqui 7 duplicados? Meu Deus do céu! Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 temos walkout. Com 15 temos walkout. Vamos lá, Izinha. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ui, 20 com 87. 21. Meu Deus do céu. 22. 23. Ui, quem? Quem 90? 23. 24. Por favor. Mano, 95 ainda falta um jogador. 95 ainda falta um jogador, mano. Quem é que pode vir? 95 ainda falta um jogador. Nós temos aqui neste pack, temos o Militão, o Modric, o Pedri, o Vini, o Félix ou o Benzema. Mano, vai ser tão épico. Vamos lá. 3, 2, 1. Bang! Que sacadas incríveis, mano. Nossa, que pack, mano. Que pack, meus amigos. Que pack. Tots. E é o Canales. 93 de over. Pode ser que ainda venha mais uns Tots, mas... que... epá, ao menos veio Tots, né? Mas... portanto, temos aqui um Icon Moments na conta do primeiro dono. Vamos lá então aqui... vamos lá então aqui... top 9. Argentina nós vamos já abrir porque não pode ser o Maradona. Meu Deus do céu. Portanto, temos aqui mais um Icon Moments 92 para abrir. Bem, característica, temos espírito de equipa. Temos remate exterior do pé. Não temos é flare. É isto. Temos 78 de físico. Temos 40 de defesa. Já ardeu. 91 de drible, mano. Que casa. Aí a passe. Isto é um ponto de lança mesmo. Mano. Meu Deus do céu. Eu bem parecia que o Puskás não tinha este drible. Vamos lá então abrir aqui estas player picks. Vamos lá. O que é que vai vir aqui? Manda alguma gaja... é o rolo de Tomás, exatamente. Próximo player pick. Quem é que será?